Falar de um assunto importante, qual a gente tem debatido e procurado a Secretaria de Saúde do Estado de Pernambuco, secretária Zilda, falar de um tema que tem há muito tempo preocupado as pessoas e os municípios do sertão, que é a descentralização da saúde. Muito tem se falado de cotas, Antônio Moraes, para que a gente possa não mais trazer as pessoas à capital. E isso tem sido, deputado Gilmar Júnior, uma pauta nossa, junto à secretaria e tenho certeza que também de diversos outros deputados, porque os municípios hoje do sertão, principalmente pela sua distância, têm que trazer os doentes, muitas vezes à capital, para uma simples ressonância, para um exame menos complexo. E hoje a gente já dispõe desses serviços no interior. Não justifica mais as prefeituras, hoje, com tanta dificuldade financeira, ter que mandar diariamente carros, pessoas que, ao ter que vir à capital, sair das suas casas para fazer o tratamento na capital, se dispor de tanta distância, muitas vezes do financeiro que não tem, para poder vir aqui fazer um pequeno exame ou se tratar com um médico. E a gente tem que fazer a inversão dessa política pública. A gente tem que fatiar isso até o interior para que as pessoas não tenham que vir só à capital para prestar esse serviço. É importante que exista esse debate e que se inicie ainda ao longo desse ano esse aumento de cotas para o interior, para que a gente possa, ao decorrer do próximo ano, sei que esse ano foi um ano de arrumação, um ano de aprendizado para que isso possa acontecer, mas é importante, deputados, que a partir do dia 1º de janeiro a gente já possa sentir isso, porque para os municípios é importante e para as pessoas que mais precisam mais ainda. Os municípios terão uma diminuição financeira das dificuldades que já existem hoje e as pessoas que têm que sair do seu lar para poder vir muitas vezes num carro desconfortável, deputado Renato Antunes, para vir à capital fazer o seu tratamento. Isso não é digno, isso não é justo e a gente tem que juntos empunhar essa bandeira para que a gente possa ter essa alternativa ao todo do estado de Pernambuco, que a gente possa ver as pessoas não mais ter que vir a Recife para fazer um mero exame, uma mera consulta. A gente precisa sentar com a secretária, já foi motivo de audiência nossa, de pedido por diversas vezes para que a gente possa ter esse acompanhamento e saber de que forma isso vai ser feito, para que a gente possa dar uma satisfação ao povo tão necessitado que nos cobra uma melhora no sistema de saúde público do nosso estado, em especial nessas viagens, nessas dificuldades que as pessoas têm que vir e se dirigir até a capital de Pernambuco para poder fazer com que possam ter a saúde de qualidade. Por isso, eu deixo aqui o meu pedido à secretária, à governadora Raquel Lira, para que a gente possa urgentemente iniciar esse debate, para que a gente possa, ao longo de todo o Pernambuco, começar a fazer essa diferença, que é aquilo que a gente espera e tanto aguarda há tanto tempo, porque as pessoas que fazem uso do transporte para ter que vir aqui, muitas vezes quase que diariamente, já não aguentam mais. Forte abraço e muito obrigado.